Hoje com sozinha, cadê o chiclete, mano? Que eu já tô na adrenalina. Aí sim que começa os trabalhos. Aí sim, nós catuca novinha. Tu tá na onda do quê? Foi doidona de balinha, de balinha. Doidona de balinha. Doidona de balinha. Esse é o procedimento do menor aqui da firma. Esse é o procedimento do menor aqui da firma. Catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima, aí sim que começa o trabalho, aí sim, nós catuca novinha, aí sim que começa o trabalho, aí sim, nós catuca novinha, catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima. De coçazinha, cadê o chiclete, mano? Que eu já tô na adrenalina. Aí sim que começa os trabalhos. Aí sim, nós catuca novinha. Tu tá na onda do quê? Foi doidona de balinha, de balinha. Doidona de balinha. Doidona de balinha. Esse é o procedimento do menor aqui da firma. Esse é o procedimento do menor aqui da firma. Catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima, aí sim que começa o trabalho, aí sim, nós catuca novinha, aí sim que começa o trabalho, aí sim, nós catuca novinha, catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima, catuca, catuca, catuca elas no clima. Tchugurugu tchá, tchugurugu tchá.